foi bom. É, mais importante foi a vitória, mas só o primeiro jogo, né? Tem muita coisa pela frente ainda. Uma maior tensão, você substituir alguém que está sendo tão cobrado, ou não? Você pensou, vou lá, vou fazer o meu serviço e pronto? Não, não. E eu sei também que essa cobrança não vem de hoje, né? Não é só do Emerson Conceição, né? Do lado esquerdo do Atlético Mineiro sendo cobrado faz tempo, né? E eu nunca dei ouvidos a críticas, sempre procurei fazer o meu trabalho. Foram 6 meses muito difíceis de uma lesão que parecia que não tinha fim. Mas eu dei a volta por cima com a ajuda dos meus companheiros, da minha família. Graças a Deus eu tive meus primeiros 90 minutos com o Atlético Mineiro e estou muito feliz. Tomara que dê